Opa, tudo bem? Aqui é o Jair. Aqui é a Nayara. Nós somos o Casal Nômade e hoje é nosso primeiro dia de atividades aqui em Bruxelas. Hoje a gente vai lá no Atômio, também vai na Grand Place, vai conhecer tudo aqui e mostrar pra vocês. A gente lá não vai no Mini Europe porque ele tá fechado para reformas. A gente queria muito conhecer. É um parque que tem do lado do Atômio, que tem várias miniaturas de várias cidades aqui da Europa. E a gente não vai conseguir conhecer porque ele realmente está fechado e a gente está muito triste por isso. Mas enfim, agora a gente está indo aqui para a estação de trem. A gente vai pegar um trem lá para perto do Atômio, para a estação mais próxima. Pelo que diz o Maps aqui, vai dar mais ou menos 40 minutos daqui lá e a gente vai mostrar tudo para vocês. A gente está hospedado no hostel traço hotel, que chama Brussels 5. A gente vai colocar o nome aqui embaixo para você, se você estiver interessado. É um hostel e um hotel também bem bacana, a gente gostou pelo preço, ele é bem em conta. A gente É muito bem localizado, a gente pagou 50 euros pela diária por um quarto só nosso, não tem banheiro. Mas também você pode também ficar em quartos compartilhados sem banheiro, que vai ficar muito mais barato, eu acredito que é 20 euros. E ele é muito bem localizado, ele fica bem do lado aqui da estação de Bruxelas, perto da estação central e também perto dessa outra estação, que é a estação Mid, que chama Soult Highway também. E ela é muito bem localizada. Acabou de chegar aqui na estação Hazel, que é a estação que você fica mais próximo do Atômio. A gente pagou 2 euros e 10 centes pelo metrô. Então a gente já comprou as 4 passagens, 2 para vir e 2 para voltar. Chegou bem rápido aqui, 15 minutos. Foi bem tranquilo comprar o metrô depois que eu vi que tinha como selecionar em inglês na máquina. Porque em francês realmente não dá para comprar, galera. Pelo menos eu sou completamente ignorante. Já no inglês, imagina no francês. Então, quando mudou para inglês ficou mais fácil, ficou mais simples e a gente conseguiu chegar até aqui. Gente, hoje tá bem frio aqui, tá fazendo 10 graus e muito vento, então fica mais frio ainda. A gente teve que comprar roupa aqui para poder aguentar o frio. Mas foi bom porque a roupa de frio aqui já tá na promoção e tá cheia de roupa de verão, por incrível que pareça. Tá cheio de shortinho, blusinha, essas coisas na loja. Como vocês podem ver, o Atômio tá bem ali, então é muito perto da estação, bem tranquilo de chegar. Se você quiser subir, o custo é 11 euros, tem um elevador, você consegue chegar lá em cima. Mas a gente não vai porque o dia não tá muito bonito, então não vai compensar muito a vista, não vai estar muito boa. Mas assim, se você vier e tiver um dia bem bonito, vale muito a pena subir. No Google tá informando que ia demorar 40 minutos. Na verdade, demorou uns 15 minutos do metrô e uns 5 minutos andando, então é metade do tempo. A gente veio, ficou até preocupado de vir demorar muito, mas não, é bem tranquilo para chegar. E é muito, muito bonito aqui. O Atômio foi inaugurado em 1958 para uma exposição. Ele, não sei se vocês sabem, mas ele é uma partícula ou uma molécula do ferro aumentada em mais de 600 milhões de vezes. Cada bolinha dessa representa um país, né? Essas bolinhas, na verdade, são salas que têm exposições. Então, se você subir de elevador, você vai ver várias exposições. E lá de cima, o mais alto, tem uma vista bem bonita. Eu já tá aqui no Totó. De ladinho, que é a posição que ele mais gosta. Mas ele está se adaptando bem. A gente ficou meio preocupado em relação à temperatura, mas ele está bem tranquilo. Aqui do lado do Atômio fica a Mini Europa. Ela está em reforma. Daqui dá para a gente ver a pontinha da Torre Eiffel ali. Tem os principais pontos turísticos da Europa. É bem parecido com o Mini Mundo de Gramado, mas eu acho que as coisas são um pouquinho maiores. Mas quando você vier, se estiver funcionando, vale a pena vim aqui e conhecer os dois no mesmo dia. Algo interessante aqui do Atômio também é que ele não foi projetado para ser um símbolo aqui de Bruxelas. Ele foi projetado por uma exposição e ele ia ficar só 6 meses aqui em Bruxelas. E acabou que ele foi tão bonito, o pessoal gostou tanto, que ele acabou se tornando um ponto turístico, enfim, que todo mundo vem visitar quando vem em Bruxelas. O frio tá batendo forte aqui
E aqui embaixo do Atomium tem um café. A gente vai olhar as opções aqui, saber se tem um chocolate quente, alguma coisa, de tomar e se aquecer um pouco. A gente comprou um chocolate quente, foi R$3,50, eu achei um pouquinho salgado. É, mas é embaixo do Atomium e olha a vista que a gente vai tomar o café. E também comprou um croissant, o croissant foi €1,10. Então o croissant até que foi barato. E aqui na região do Atomium é bem bonita, tem vários parques nas proximidades, então você não precisa subir, na verdade a maioria das pessoas não sobe, só vem aqui conhecer, tirar uma foto externa. Dá pra aproveitar muito mesmo sem subir, porque é muito lindo aqui. É, todo lugar dá vontade de parar e tirar uma foto, porque é muito bonito. E assim, todo mundo que segue a gente sabe que a gente adora um parque, adora um lugar verde pra sentar, descansar, passear com o Matheus. Então a gente tá gostando muito daqui. Então eu vou mostrar um pouquinho do parque pra vocês aqui. Olha, a gente já fica imaginando fotos aqui, porque é muito lindo. A gente vai tirar algumas fotos aqui, mas primeiro a gente vai esquentar um pouco, que tá bem frio. O parque é muito bonito, o nome dele é um pouco difícil de falar, eu acho que é The Orsengen. Mas a gente vai deixar o nome aqui embaixo pra saber certinho. Vale a pena vir aqui, dar uma voltinha, caminhar. A gente viu uma galera fazendo piquenique aqui, então é uma boa ideia também. Passar no supermercado, comprar umas coisinhas e trazer pra comer aqui. Cara, aqui na Europa geralmente é alimentação se você quer comer bem. Então, se você não quer ficar se entupido de fast food a todo tempo, uma boa opção é você comprar frutas. A gente acabou de comprar uva e romã para comer agora no caminho. A gente vai lá na Grand Place. E também você pode ir no supermercado, tem pratos prontos. Você pode comprar salada, macarrão, etc. e fazer. Se seu hotel ou seu hostel tiver um micro-ondas, você pode fazer também lá. Então, essas são boas opções para você não ficar se entupindo de fast food também, não gastar muito. Então a gente acabou de comprar um cacho de uva, um romã, um cappuccino, um monte de bala de chocolate e um Ferrero Rocher e deu 7 euros. O mais caro que esse aqui foi R$2,90, mas vem 12 Ferrero Rocher. Outra coisa que você vai gastar bastante é com água, se você não ficar atento. Então se você for comprar na rua, você vai gastar 2, 3 euros pela água, que é bem caro. Mas se você for no supermercado, você pode comprar uma água grande por 1 euro ou uma água pequena por 40 centes. Então fica muito mais barato comprar as coisas no supermercado do que ficar comprando na rua todo o tempo. E aqui tem Carrefour em vários lugares, tem outros supermercados também, então assim, vale a pena. Tem esses mercadinhos, toda rua tem um mercadinho pra comprar as coisas. É, geralmente o Carrefour é a opção mais cara, assim como no Brasil também o Carrefour é bem caro. Então é muito melhor você ir nesses mercadinhos, geralmente o preço é mais convidativo. A gente acabou de chegar aqui na Grand Place, que é o centro histórico, cultural e comercial aqui de Bruxelas. É uma praça bem bonita, a gente vai mostrar pra vocês todos os detalhes aqui, tem muitas construções muito legais. A Grand Place também é o centro político aqui de Bruxelas, aqui fica a Casa do Rei. Tá aqui no lugar que a gente sempre vem, que é no Starbucks. A gente veio comprar uma canequinha da Bélgica. Nossa, lembrancinha da Bélgica. A gente acabou de chegar aqui no manequinho, jurava que ele era bem maior. Ele é muito pequenininho e é muito lotado aqui. Muita gente. Até que dá pra tirar uma foto só com ele. A gente achou essa loja de waffle aqui por 1 euro. Um euro é só waffle. Aí você vai customizando, bota Nutella, bota várias coisas em cima. Em cada adicional você paga um pouquinho mais. Muita gente cai aqui no ponto do waffle, porque você pensa que é 1 euro só, e é 1 euro só o waffle. Então se você quiser adicionar uma tela, algum topping, você tem que pagar mais de 1 euro, mais de 1,50 euro para adicionar Nutella, morango, etc. Incrível com muita gente cai no ponto do waffle. Um monte de gente me perguntando na fila se era realmente só 1 euro. Quando eu falei que você pagava 1 euro a mais para cada top, você adiciona, e um monte de gente saiu da fila. Então quando você vier para Bruxelas, fica atento a isso.